E olá, meus amigos, tudo ok? Quem fala Vaqueira e hoje trago para vocês o jogo One Piece Unlimited World Red. Yeah, até que enfim, alguma coisa de anime nesse canal. Faz um bom tempo que eu não posto algo de anime no meu canal, né? É verdade. Ai, Kira, você não só posta GTA V e um monte de bosta aí. Então, por que você não faz jogo de anime? Tipo, você, se o nome do seu canal é Fnatic Animes, por que você não posta nada de anime, hein? Me explica, por quê? Ah, eu gosto de anime, eu gosto. Você não gosta não, seu bosta. Precisa ser o dislike dos vídeos. Tá bom, tá bom. Tá aqui, ó, alguma coisa de anime, né? Ó, isso aqui é One Piece, tá? Pra quem não conhece, é um anime. E vamos começar, só que. É, vamos ver. Isso aqui eu acho que será uma série, tá? Eu acho, só acho. Então vamos começar aqui, ó. Battle Royale. No hardcore mesmo, porque eu sou Leque a boss. E quem que eu vou escolher? É lógico que eu vou escolher a minha deusa. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Vou escolher quem mais? Também quero a Hancock. Pronto. Aqui. Esse aqui que eu quero. Pronto, tá carregando ali, ó. Um ano depois. 2 anos depois. Aê! Mas é um ruim, ó. Em inglês japonês é 10, hein? Tô ferrado. É verdade, em inglês e japonês é 10, né? Algo tão simples, o inglês fala tudo errado. Eu vou morrer, vou morrer. Tô ferrado, tô ferrado. Tô ferrado, tô ferrado, tô ferrado, tô ferrado. Ih! Não me mate. Eu levei dano ainda. Tava longe, mas que levei dano. Tá errado isso aqui. Vou dar minha deusa. Ai, não! Sai! Você é do mal. I hate you. Isso. Nossa, que apelona. Sai. Olha o apelation mode. Não, vou morrer. Sai! Socorro, Hancock! Socorro! Hancock fica aí zoando aí. Ah, fica dando em cima do roof e não ajuda. Que isso? Ah não, que isso? Para isso. Tô nem dando nele. Dando nos pequenos. Ai, violência. Ai, vou morrer. Não, vou morrer. Mas eu morro. Sem fogo. Gigantesco. É fase. Percebeu que é fase gigantesco, mano? Mas aquilo é um pé. Erro na dublagem. Eu só acho isso. Vamos jogar um pouco com a Hancock. Sabe por que o nome dela é Hancock? Porque ela recebeu o nome do cara que mais ama borracha. Thomas Hancock. O Thomas Hancock é o criador de Elástico, pra quem não sabe, tá? Ó. Meu canal Cultura, tá? Eu ensinei quem criou o elástico. Isso vai mudar a sua vida? Provavelmente não. Vira sua anta! A anta é anta também. Vai morrer. Ai! Vou usar esse especial aqui. Ah não, este é muito. Este. Tá, esse é muito apelão. Vou morrer. Tamanho dessas tetas. Meu Deus. Oh, cada lado do tamanho da minha cabeça. Oh, tá tetona que você tem. Nossa. Você percebeu que a teta é maior que a minha cabeça? Maior que a cabeça de todo mundo. É. Hancock, suas tetas. Agora vamos ver. Nossa, minha deusa tá aqui ainda do lado. I love you. Vamos jogar de novo com a minha deusa. Selecionar o oponente agora. Eu quero lutar contra
crocodilo. Crocodile. Ai, ai, vamos ver aqui. Isso vai ser um povo. Ah, ótimo. Ótimo, ó. Obrigado. Tinha que ser nesse lugar. Tinha. Tinha que ser nesse lugar. Eu tô ferrado. O cara tem poder da Akuma no Mi de areia. Olha o que ele vai fazer. Yeah, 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 yeah. Eu tô pulando nesse momento. Yeah, yeah. Olha como é que eu ando sexy a mente. I'm sexy and I know it. Growing about it. Ai. Ai. Tá errado isso. Tá difícil aqui. Eu não consigo pegar o cara. Não, não quero pegar. Não quero pegar o cara. Não quero. Tá? Ai, não. Você vai morrer. Sem fruto. Gigantesco pé. Não, mano. Presta atenção. Você fala mano quando é pé. Quando é pé, você fala. É quando é pé, você fala. Não sei o que. Ah, tá errado isso. Quem do bolso aqui não tá sabendo de nada. Cadê, cadê? Não tô cansando o cara? Ah, sai daqui também. Ah, Crocodile. Tudo brincadeira comigo. Ai, não, vou morrer. Eu não queria dizer isso não, mas eu acho que. Ai, não, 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 não! Vou morrer. Não quero ver isso aqui de novo, não. Pronto. Ai, barato em cima de novo. Ah. Vou até aquele aqui do lado, né? Fica vendo pulando aqui, ó. Ó. Yeah, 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 yeah. Ai, nossa. Eu tenho um revival aqui caso eu morrer. Dá mais essas tetas, hein? Cadê? Errou! Ah, agora acertou. Preciso de alguma coisa boa. Ah tá, agora falou sério, gigantesco mano. A gente faz gigantesco pés. Nossa, tô meio concentrado aqui, hein? Tô quieto. Não, mostra meu Deus aí. Pula, pula para aparecer. Aí. Vamos dar o ataque agora. Não! Kakashi. Kakashi. Não, não vai fugir de mim não. Errou! Gigantesco pés. Eu errei! Não quero mais jogar. Dislike do vídeo. Vamos dar dislike no meu próprio vídeo. Tá errado isso. Não, mãe! Tem mais vida ainda, sou chão. Não!
Papai Paulinho não vai. Aí. Gigantesco pés. Sai, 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 sai. Ah, precisa sair. De brincadeira, né? O cara vai voltar assim de novo. Deixa eu ficar aqui no pontinho. Fica pulando loucamente. Você tem uma espada, hein? Nossa, eu percebi. Ali acabou com o mapa. Perdeu a graça. Também faz teto, minha filha. Oh. I'm a winner, bitch. I'm a winner, bitch. I'm a winner, I'm a winner, I'm a winner, bitch. É isso, pessoal. Se gostou, deixa seu like favorito, porque isso vai me ajudar muito na divulgação do vídeo. E se não é inscrito, por favor, se inscreva para receber mais vídeos desse canal. Obrigado por ter visto e adeus. Coisa tchau, tá na sua frente. Adeus. Bonitinho.